de cidades antigas do povo maia e cheguei aqui. Ela é famosa pelas pirâmides, mas também por ser um lugar onde já jogavam bola 3 mil anos antes do futebol ser inventado. Mas eu acho que eu me perdi nessa floresta. Alô? Tem alguém aí? Oi, Dino. Uau! Não se preocupa, eu vou te ajudar. Mas antes, você quer ver como os maias jogavam bola? Obrigado, claro, quero ver sim, por favor. Sua vez, Dino. Tá bom, tô pronto. Ai! Não, Dino, não dá pra jogar com o pé. Tenta fazer um gol, Dino, agora. Boa, Dino, parabéns. Agora é só seguir a bola pra sair da floresta, hein? Nossa, isso foi muito maneiro. Vários povos antigos jogavam bola. Tá explicado porque hoje todo mundo ama futebol. Agora tchau, eu tenho que ir. A gente se vê.